olha pra cima porque ele é maior. Ele não anda, está em todo lugar. A sua glória é tão grande que enche o céu, a terra e o mar. Rasga o céu, faz a chuva descer. Da onde é o inferno, tem que obedecer. Quando ele fala, toda a terra cala. Seu nome é Jeová. Santo dos santos, Senhor dos senhores, raiz de Jessé, estrela da manhã. Ele é rei dos reis, conselheiro, Deus forte, nosso Salvador. Jesus já está à porta. Eu quero dizer para você que nós não temos mais tempo para deixar passar as oportunidades. Oportunidade essa que muitas vezes não chega. Quantos de nós já ouvimos alguma pessoa dizer: quando você vai no Marieta, você visita um grande doente, ele diz para você, quando você pergunta para ele: por que você está nessa situação? Aí ele conta a sua história, ele diz: quando eu sair daqui, eu vou fazer. Ei, eu não quero ir para o leito de enfermidade, eu quero fazer enquanto eu tenho vida. Eu não vou deixar passar as oportunidades para a glória do nome de Jesus. O que Deus quer de você, e você toma uma atitude a partir de hoje, e você sai da mesmice, e você toma uma posição e vai fazer a obra. Deus quer te levantar. Deus quer tirar você da mesmice. Deus quer tirar você e só anda de cabeça para baixo reclamando. Deus quer te levantar nessa noite, dizer para você: maior é Ele que está contigo, maior é Deus que está com você. As coisas de Deus não é do teu jeito, as coisas de Deus é diferente. Não pode ser de qualquer maneira. Para onde nós vamos, nós temos que viver unidos.